Vamos acompanhar como foi a manhã de hoje, lá no povoado Cachucha, município de Alto Alegre do Maranhão, onde mais de 5 mil pessoas estiveram reunidos em um ato público, tentando sensibilizar, chamar a atenção dos governantes, principalmente do governo federal. Este ato que aconteceu em todo o país e aqui na nossa região não foi diferente. Acompanhe na reportagem. Hoje, 8 de março, Dia Internacional da Mulher, e aqui no povoado Cachucha, município de Alto Alegre, aproximadamente 5 mil pessoas de diversas cidades da região do Médio Mearim, em um ato público, em um movimento, tentando chamar a atenção das autoridades, dos políticos, principalmente do atual presidente da República, Michel Temer. Muita gente, caravanas vindo de várias cidades, como já frisei aqui da região, para este ato público. Iniciaram esse protesto em torno das 5 horas da manhã, sem perspectiva de parar, sem horário marcado para parar. A gente pode observar também uma grande aglomeração de caminhoneiros, de carros enfileirados na BR-135 e na BR-316. Pelo fato desta mobilização, deste ato público que está sendo realizado por trabalhadores de diversas categorias, de diversos segmentos aqui no estado do Maranhão. O senhor Antônio de Souza veio da cidade de Igarapé Grande participar deste ato público que está sendo realizado aqui na Cachucha, município de Alto Alegre do Maranhão. Qual é o objetivo dos senhores, de toda a comunidade participando deste ato? Senhor, é o seguinte, nós viemos a favor dos pobres, porque nós somos trabalhadores rural e estamos vendo que está caindo embaixo, né? Então nós estamos querendo chegar o direito nosso, né? O senhor não está satisfeito com a atitude que está sendo tomada pelo governo federal? Então não, senhor. Porque está todo mundo fazendo isso aqui por causa disso, né? O senhor Francisco Soares veio da cidade de Pedreiras também participando deste ato público que está sendo realizado exatamente hoje, Dia Internacional da Mulher. Qual é a causa, o que os senhores estão buscando diante dessa mobilização? Olha, com certeza nós que somos trabalhadores rurais, nós estamos buscando reivindicar os nossos direitos. Nós estamos dizendo não ao Temer, o Temer que quer tomar, quer derrubar, quer pisar, está pisando nos nossos direitos, está tomando aquilo que é nosso e nós não aceitamos. Por isso nós estamos aqui reivindicando e dizendo não ao Temer. Essa é a nossa busca, a nossa reivindicação pelos nossos direitos. E hoje, o Dia da Mulher, um dia especial, né? Muita mulher, graças a Deus, a mulher também reivindicando os seus direitos e por isso nós estamos aqui para dizer ao Temer que nós não aceitamos aquilo que ele está fazendo. Nós lutamos contra a Previdência Social, contra o que ele está fazendo, para que isso não venha acontecer, para que isso não venha derrubar o pobre, para que isso não venha mais tarde prejudicar o nosso filho, o nosso neto e assim por diante. Então estamos aqui para juntos buscar os nossos direitos diante da sociedade. Olha, da cidade de São Roberto, aqui comigo a dona Luzia Pereira, hoje Dia Internacional da Mulher e a senhora aqui, povoado Cachucha, município de Alto Alegre do Maranhão, reivindicando os seus direitos. Nossos direitos, né? Que é nosso direito que nós temos. Em vez de eu estou faltando só 4 anos para mim me aposentar, então vai ter que aumentar. Então a gente está aqui atrás dos direitos da gente. Esse é um dos motivos que lhe trouxe aqui? Que trouxe isso para cá, para Cachucha. Hoje, Dia Internacional da Mulher, poderia estar em casa recebendo presentes, abraços, está aqui nessa luta? Está aqui nessa luta. Deixei muitas obrigações em casa para mim vir. Senhora Gracilene Oliveira, secretária municipal de políticas para mulheres, também participando deste ato exatamente no Dia Internacional da Mulher. Quais são os principais objetivos? O principal objetivo dessa nossa luta é o direito da mulher. Como sempre, cada dia mais, a dificuldade é grande pelo nosso direito, nosso espaço no poder. E hoje nós estamos aqui com um grito de guerra fora Temer, porque é fora contra a PEC 287. Eu sou a secretária municipal de Polícia das Mulheres aqui de Alto Alegre do Maranhão. Eu venho do movimento sindical, na qual eu fazia parte do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. E hoje o nosso grito não é em comemoração o dia 8 de março, e sim de reverência o nosso direito, que cada dia que se passa são direitos violados, principalmente com essa reforma da Previdência, que é uma reforma que vai principalmente afetar nós mulheres. São caravanas de várias cidades aqui da região que vieram participar deste ato público que está sendo realizado aqui na altura do povoado Cachucha, aqui no município de Alto Alegre do Maranhão. Aqui comigo o vereador de Moita, que é da cidade de Lago dos Rodrigues, também dando o seu apoio a este movimento, a este ato público que está sendo realizado no dia de hoje.
Hoje gostaria de desejar a todas as mulheres maranhenses, guerreiras, um feliz dia das mulheres. Estamos aqui em defesa do direito das mulheres, dos trabalhadores, contra essa PEC 287, que interfere no direito do trabalhador rural, de todas as pessoas. Então, estamos lutando, junto com os trabalhadores, na luta contra essa PEC e contra o governo Temer, que está querendo tirar nossos direitos que conquistados com luta, com suor e com garra. Como é que tem sido a reação da comunidade, dos trabalhadores lá em Lago dos Rodrigues em relação à decisão do governo federal? Muito preocupante, porque o governo não está se preocupando com o povo e sim com seus direitos próximos. Um governo golpista se tirou os direitos do povo e está tentando tirar. Nós estamos lutando contra isso. Muita gente veio de lá para este movimento. Veio 4 vans e 2 ônibus lotados com o povo de Lago dos Rodrigues nessa luta. Como é que você está vendo toda essa organização? Olha, essa organização, ela é uma organização, podemos dizer que ela é mundial. Pode baixar. Só aqui na região do Médio Mearim, nós estamos 26 sindicatos. Somos contra a reforma nós temos vários pontos que estão sendo fechados nesse momento. Nenhum direito. Tem companheiro aqui na região de São Luís, ali no campo de Pereira. Nós temos companheiro em Presidente Dutas, nós temos companheiro bem aqui em Alto Alegre, que está fazendo esse mesmo movimento. Nós somos 214 sindicatos que no mesmo momento está em pontos diferentes, fazendo essa mesma manifestação. Porque essa manifestação, ela tem como objetivo protestar, repudiar contra a reforma da Previdência Social. O presidente colocou uma tal de 287 para tirar, para desvincular o direito do trabalhador e da trabalhadora rural. Não é justo, porque somos nós que colocamos a alimentação na mesa do deputado, na mesa do senador, na mesa do presidente, na mesa do médico. Enfim, somos nós que damos a sustentabilidade neste Brasil, neste mundo. E nós merecemos ser respeitados com dignidade. Nós merecemos ser vistos com um olhar de amor. Nós sabemos que existem muitas leis que dizem que ampara o direito do trabalhador. Mas, infelizmente, as leis são feitas pelos homens. E falta uma coisa dentro da lei. Falta amor dentro da lei. Porque amor não se compra. Amor é espontâneo. E isso, aqueles políticos que nós votamos, que colocamos lá, eles não têm amor a o trabalhador rural. Eles só enxergam o trabalhador rural na época da política. Agora, como está sendo a participação, o apoio dos políticos neste ato que acontece hoje em todo o país? Olha, Jorge, nós de São Mateus, você sabe que nós somos do Sindicato de São Mateus, inclusive eu sou a Camélia, trabalho na Secretaria de Finanças, prestando serviço aos trabalhadores, mas, infelizmente, nós tivemos várias reuniões, vários convites para o poder público, mas não foi possível ele nos atender. Nem um minuto ele nos atendeu. Nós estamos com os 8 carros de lá de São Mateus aqui, com uma caravana. Todos eles vieram para este ato, mas nós não temos nenhum carro até agora dado pelo poder público. Infelizmente, nós não temos. É lamentável, porque nós sabemos que o dinheiro que entra no município não é pouco, é muito. E nós estamos aqui reivindicando o direito não só do trabalhador rural, mas do trabalhador urbano. E a gente fica até, posso dizer, revoltado quando a gente fez várias tentativas de conversar com o prefeito, nosso gestor, e ele não deu a
importância de nos atender. Podemos dizer assim, não deu importância, porque nós temos prova de ofício que levamos, entregamos para ele e ele nunca teve um tempo de nos atender. É lamentável. Convidamos vereador, convidamos prefeito, convidamos representante da Secretaria da Mulher. Eles falaram que viriam, mas até agora o momento ainda não apareceu. Esperamos que venha, mas eu acredito que não, que eles não vão vir. Porque se tivesse de vir, já estariam aqui, que já é 7h15, entendeu? Então nós estamos aqui é por uma boa causa. Nós não estamos aqui porque estamos desocupados. Nós estamos aqui porque queremos nossos direitos, que está dentro da Constituição, garantido dentro da Constituição de 88. Muito obrigado a todos.